De cinta no Otis, o Chad Gable. E aí o Sami Zayn perdeu a paciência. Mesmo sendo humilhado, o Otis segue leal ao Chad Gable. Sami, grita o nosso universo na Pensilvânia. Welcome to Pennsylvania. Olha, é muito bom estar aqui na Pensilvânia, não é mesmo? Pretty good to be back. É muito bom estar de volta. Last time I was here, última vez que eu estive aqui foi na WrestleMania. And I think we know how e nós sabemos went. Como terminou, não é mesmo? A verdade é que eu não tive muito tempo para curtir o título intercontinental, porque durante todo esse tempo eu tive uma pedra no meu sapato chamado Chad Gable. Chad, você tentou fazer com que isso fosse a coisa mais importante. A verdade, Chad, é sobre você e eu. E durante as últimas semanas, eu decidi que isso passou do limite. Eu estou propondo para você, Chad Gable, vir aqui agora. Deixe o Alpha Academy lá atrás e me encare, homem a homem, para colocarmos um fim nessa história de uma vez por todas, aqui mesmo agora. Olha só, intimado por Sami Zayn. Cadê o Chad Gable? Maxine, Tozawa e Watts. Cadê o Chad Gable? É, boa pergunta. I'm sorry, Sammy. Desculpa, Sammy. Chad told us you don't deserve his time. O Chad falou para nós que você não merece a presença dele essa noite. E também diz que nós precisamos fazer o trabalho certo. Então temos uma mensagem do Chad Gable. Maxine. Escute, você não tem que fazer isso, Maxine. Você não tem que aturar tudo isso. From Master Gable. Diretamente do Mestre Gable. Sami, você acha que vai transformar os meus estudantes contra mim? Você? Eles são a prova que os meus ensinamentos podem transformar eles da escória humana até campeões. O Tozawa sempre foi um fracassado nos bastidores até se unir à academia. E o Otis, uma criança que não pôde nem segurar essa própria pasta do Money in the Bank. E essa Barbie que ninguém quer. E tudo isso seria um problema já resolvido se no sábado tivesse vencido o título. E eu nem acabei de rever esse problema, é mais uma oportunidade pelo título. Maxine, você diga para o Chad Gable que se é isso que é necessário para acabar com essa história, então ele vai ter uma chance. Vou defender o título intercontinental contra Chad Gable no Clash of the Castle. But you know what? Quer saber? It's not about this right não é sobre esse título. Eu não quero falar com o Chad Gable. Quero falar com vocês três. Você não teve o suficiente, Tozawa? Você não teve o suficiente, Otis? Ser humilhado todas as semanas pelo Chad Gable? Toda semana uma humilhação? Vocês são melhores do que isso. Você é melhor que isso, Maxine. Você também, Otis. Eu sei que todos vocês são melhores, merecem algo melhor do que isso.
Chad Gable não pode decidir o que é melhor para vocês. Escutem, eu entendo, já estive na situação que vocês estão. Acreditem, vocês precisam se libertar do Chad Gable e do Alpha Academy. Nossa! Surge o Chad Gable pelas costas atacando o Sami Zayn. É, usou o Alpha Academy para chamar a atenção do Sami Zayn. É o ataque pelas costas. E o outro fica sem saber o que fazer ali. O Tozal, a mesma coisa. Que é isso? Que é isso? E o Otis aí assistindo. Maxim, Tozawa. Ele suplex em cima do Sami Zayn. Otis, vem aqui. Que é isso? Tratando o Otis como se fosse um cachorro. Vem cá. Eu não esqueci, seu Roberto Figueroa. Semana passada, Jay Gable queria dar de cinta no Otis. Desde a minha infância eu não vejo isso. Vai lá, Otis. Não faz isso, Otis. Sim, ali, desesperada. O Tozawa, coitado. Olha, batendo no Otis. Fala agora, seu Roberto Figueroa. Isso é maneira de tratar o Otis. Tozawa ali tentando acalmar. Isso aí, Tozawa. Isso aí, Tozawa. Não deixa bater no Otis. Empurrando Tozawa. Ameaçando bater no Tozawa também. Maxim foi salvar o Tozawa. Implorando. Que é isso? Eu tô falando. Já passou do limite o Chad Gable. Opa, um monte de fracassado. Não, Tozawa. Vai bater no Maxim. Botou a Maxim, brigou a Maxim, fica de joelhos pedindo desculpa. Toma atitude, Otis. Toma atitude, Otis. Tu é meu ídolo, Otis. No fundo dos bastidores. Bastidores. Chorando. Agora sim. Opa. É isso aí. Eu mexi com a Maxim. Muito bem, Otis. O que é que ele está pensando? Surge o Sami Zayn de novo! Jogou para cima do Otis! Sem querer, o Sami Zayn. Ali um encontrão no Otis que derrubou o Maxim e o Tozawa. Foi ele, foi ele. O Guru dizendo que foi ele. E agora, Otis? E agora, Otis? O público todo gritando que foi o Chad Gable. Mas o Otis levanta o Sami Zayn. Oh, the strongest slam. Tudo que quero, Chad Gable, é esse título. Otis vai levantando o Tozawa. Carrega, Maxim. Quanto tempo Otis irá aguentar essa humilhação? Enquanto isso, o Chad Gable ali debochando no Sami Zayn, como se fosse um novo campeão. Você pede, grita o público para o Chad Gable. Olha o Adam Pearce.